Caros amigos, estamos mesmo à espera do Papa. Estamos a gravar isto meia hora antes do Papa chegar, ao pé da estátua nova do São João de Brito, que o Papa vai benzer. Foi feita pelo Padre João Sarmento. Para nós é uma alegria imensa receber o Papa em casa, o nosso irmão mais velho. É irmão de todos, mas nós sentimos muito irmãos dele. Vou-lhe dizer que sinto uma gratidão enorme pela província que temos, jesuítica, e por tantos amigos à nossa volta que nos ajudam, que são nossos amigos, que partilham a missão connosco. Vou-lhe mesmo dizer isso, nas breves palavrinhas que tenho preparadas para dizer ao início da conversa, que ele não quer grandes discursos. Vou mesmo levar todos os nossos amigos, famílias, aqueles que mais precisam, os mais doentes, que nos pediram para rezar. Todos esses levamos no nosso coração e entregamos ao Papa. Este encontro, embora seja só com os jesuítas portugueses, só connosco, em família, podem ter a certeza que vos levamos a todos também junto do Papa. Muito obrigado por tudo o que fazem por nós, muito obrigado por serem nossos amigos e hoje é um dia de grande alegria que estamos todos juntos e estamos todos juntos em igreja com o Santo Padre, com o pastor de toda a igreja. Muito obrigado a todos. Bendiga a Deus Todo-Poderoso, Padre, el Hijo e Espírito Santo. Amém. E por favor, recem por mim. A favor. Thank you.